Você falou com o Beto? Ainda não. Eu pensei que a gente podia falar junto com ele, hein, Júlio, que tal? Claro. Vai ser muito difícil, o Beto não admite nenhum erro, ainda mais um erro primário como esse. É, só pode ter sido uma troca dos exames. Não tem outra explicação. Foi uma troca de etiqueta. Erro da Edna. Não acredito. Pra mim, a Edna é o tipo de profissional que não cometeria esse erro. Quem errou foi o Abieri. Não, o exame de DNA não. Não, peraí, o Abieri tá cansado de fazer exame de DNA. Jamais, é muito mais provável. Não, eu não posso admitir uma insinuação dessas. Ela não insinuou, ela não insinuou. Ela afirmou que eu estou tendo delírios. Tio... Se eu disse que botei uma coisa naquele lugar, é porque eu botei a coisa naquele lugar. Tio Abieri, eu sei. Agora, eu já lhe pedi pra ter um pouquinho mais de paciência com a tia Edna. Ela tá exausta. Sim, mas ela... exausta? Ela tá com cansaço mental. Mas isso não dá de nenhum. O que mais ele falou pra você? Nada, não falou mais nada. É preciso impedir esse transtornado de cometer uma loucura. Sim, se vocês conseguissem conversar. Eu tento. Eu tento. Você viu que eu tento. Calma, Jones. Calma, calma. Eu falei conversar, trocar ideias. Não falei trocar insultos, gritos. Lobato. Eu sei que você está coberto de razões. Nós estamos por um fio com essa história do Lucas. Mas não é assim que se resolve isso. Então como é que se resolve? Me explica como é que se resolve. Tem que chegar a um entendimento. Um cede daqui, outro cede dali. Um consenso. Cede dali o quê? Será que você não entendeu a situação? Ele está querendo tomar a mulher do homem. E nesse momento a empresa precisa desse homem. Não tem meio termo. Ora, ou toma ou não toma. Ou as portas do Oriente se abrem para nós ou se fecham. Mas não tem meio termo. Leônidas, vamos combinar uma coisa? Eu vou convidar o Lucas para jantar comigo hoje à noite. Vou ter uma conversa séria com ele. Agora, você me promete... Você promete que não vai puxar briga com ele quando chegar em casa? Promete? Não fala com ele. Aliás, é uma ótima ideia. Nem cumprimenta ele, não fala com ele. Não, não falo, não falo, não falo mesmo. Porque não adianta nada, entendeu? Não adianta nada. Se vocês brigam de novo, não vai ter o menor sentido eu conversar com ele depois. É incrível, é impressionante. Um homem feito, pai de menina moça, se comportar como se fosse um adolescente, como se não tivesse compromisso com coisa nenhuma. Sim, quem é que pode atirar a primeira pedra? Nós também fazemos das nossas de vez em quando. Não, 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 não. Não me identifique com vocês dois, não. Tá? Eu sempre fui uma pessoa centrada. Assim, tá ótimo. Ivete é a sua exceção, né? Eu nunca prejudiquei minha vida por causa da Ivete. Pelo contrário, quando foi necessário me afastar, eu me afastei. É, se afastou. Quer dizer, não se afastou. Mantenho a distância necessária. Mantenho. Eu não sou um descontrolado feito vocês dois, não. Eu tenho horror a esses tipos emocionais demais. Quando sentem um impulso, já vão passando por cima de tudo, atropelando tudo. As leis, as regras e tudo. Aliás, os ingleses dizem uma coisa muito sábia. Se os homens soubessem como são feitas as salsichas e as leis, não comiam as primeiras e nem obedeciam as segundas. Você tá levando na brincadeira, Lobato? Ah, claro que não. Eu tô tentando levantar o astral, Leônidas. O mundo desabando em cima de mim, você vem me falar de astral? Vai levantar o juízo do seu amigo? Você se faz mais útil? Ora, droga. Tô indo embora. Depois eu passo lá. Agora, não esquece o que eu te pedi. Não cumprimenta ele. O que aconteceu, Lucas? Nada, nada. Lucas! Lucas! Abre essa porta, Lucas! Lucas! Tá tudo bem, Dalva, tá tudo bem. Mas deixa eu falar com você. Lucas! Santo Cristo, mas o que aconteceu dessa vez?